Bom, então a gente vai começar pelo Fenty Primer. Ela lançou um primer, todo mundo tava falando muito bem do primer. Eu fui muito burra no começo, porque eu comprei os 3 sticks que eram as piores. Não as piores, mas tipo assim, não eram as maquiagens mais notáveis da Rihanna. Então agora eu fui lá e fiz diferente. Eu comprei algumas coisas da coleção de Natal dela. Comprei o batom novo, que acabou de ser lançado. E comprei a base e o primer, que o pessoal tanto falou bem. Então, vamos começar pelo primer, né? A luz tá variando um pouco aqui porque eu tenho que usar a luz natural. Eu trouxe a minha luz e eu esqueci o que? O carregador. Carenzei total, esqueci o carregador. Então eu vou ter que ficar de olho na luz, mas então vai dar certo, gente. Temos fé. Vamos lá, o primer da Rihanna. As pessoas falaram muito, muito bem dele e, bom, vamos lá, né? Ele é tipo um creminho, assim, não chega a ser aqueles primers de silicone, sabe? Ele é mais cremosinho, assim, ele absorveu, deu um pouquinho de brilho, ó. Deixou a pele bonita. Não tem como ficar muito bonito, né? Mas tá ok. Ficou bom a pele, cara. Gostei. É a primeira vez que eu tô testando esses negócios. Pode ser que eu goste, pode ser que eu não goste. Eu não gostei muito dos sticks, porque eu acho que eu não soube usar eles muito bem também. É, por ter testado no vídeo assim como primeira vez e não ter sabido usar. Isso acontece muitas vezes aqui nos vídeos de primeiro teste. Teve aquele produto de sobrancelha que eu caguei, né? A sobrancelha inteira. Enfim, a opinião da gente muda depois que a gente testa muitas e muitas vezes. Os sticks eu até que tô gostando agora, principalmente do iluminador. Daquele de contorno, eu sempre acho que a cor some na minha pele. Mas assim, não sei, talvez eu tenha comprado a cor errada também. Porque, por exemplo, a base que eu comprei, eu escolhi a cor errada no site. E aí, quando eu cheguei lá na loja, eu fui ver, eu falei, caraca, essa cor não dá muito certo pra mim. Daí eu pedi pra moça ajeitar e eu acabei trocando o tom de base. Mas eu não fiz isso com os sticks, né? Os sticks eu não tive a oportunidade de ir na loja e ver que tinham cores que eram melhores pra minha pele. Então eu acabei ficando com a cor que eu comprei. A base, a minha cor, veio a 150. No site eu tinha pego a 140 e ela era muito amarelada pra minha pele. Então, ó, eu sei que a cobertura dessa base é de leve a média, ó. Tá vendo? Ela cobre bastante. Mas como eu tô espalhando ela com a Beauty Blender, ela tira um pouco da cobertura da base. Então eu acho que ela vai ficar média leve. Eu falei que a cobertura é média alta, média leve. A cobertura é média pra alta, tá? Tô viajando aqui, como sempre, né? Já tô acostumada, né? Vou passar só na metade pra vocês terem como comparar. Eu achei que a textura da pele ficou linda, maravilhosa. Tchutchuca incrível, olha. Tá fazendo mó sol agora. Para de variar clima! Vamos só chover, ó. Só fazer sol. Olha, o lado com a base. Que bonito que ficou. Até minhas olheiras sumiu. Tcharam. Eu gostei muito da textura que a pele ficou, eu achei que ficou muito bonita. Eu gosto da base quando você consegue ver a pele embaixo da base. Isso faz sentido? Porque aí a pele fica mais natural, você sabe que tem pele ali. E aí fica mais natural, fica bonito, né? Olha aqui, ó. E ela também deixou uma textura muito bonita na pele, que é uma textura de base que eu ainda não tinha visto. Que ela é mate, mas ela é brilhante. Não sei explicar, gente, mas é muito bonita. Tipo, ela é aveludada, mas ela tem um glow. Muito bonita. Vamos passar no outro lado da cara agora, que eu tô até me sentindo deprimida olhando pro lado sem maquiagem. Tô bem triste. All the pain. Ficou muito bonita essa base. Olha, eu não sei se eu vou ter que testar ela sem o primer, porque eu tô gostando demais, talvez seja o primer, talvez seja a base, eu não sei o que, mas eu amei isso daqui, gente. Não é tão caro assim, ela custou 26 euros. Se você for comparar com outras bases que são importadas e tal, tipo o MAC custa uns 20 e poucos também. Então assim, ela é uma boa base importada, que tem um preço ok. Porque quando você vai comprar, tipo assim, por exemplo, Hourglass, ou Dior, ou Lancôme, tu vai pagar 40, 50 euros, dólares numa base. Então, ela tem um preço assim, ok. Não é acessível Maybelline, mas também não é uma coisa que você não pode ter porque é impossível. Enfim, vamos lá. Eu vou terminar a pele, porque eu não tenho mais nenhum produto pra pele da Rihanna e já volto. Troquei de lugar, aqui eu acho que a luz vai estar variando menos. Gente, desculpa pela iluminação. Primeira vez, assim, a gente fica meio perdido assim, mas vamos lá. É, então, o que eu sei sobre essa paleta da Rihanna, eu já assisti 2 vlogs. É, eu fiz até uma preparação ali, que tá meio cagada, mas a sombra tá bem mansada aqui, né? Aqui. Mas a sombra é com grit e vai ajudar. Então, eu já assisti 2 vídeos sobre essa paleta da Rihanna. E o que as pessoas acham, no geral, é que ela é muito bonita, as sombras são muito coloridas e pigmentadas e tem muito brilho. Só que ela é uma sombra que cai tudo aqui, tudo. Então, se você vai preparar a pele antes, igual eu fiz, assim, o conselho geral é use um pincel molhado na hora de aplicar. Muita gente usou o Fix Plus da MAC. Eu não trouxe meu Fix Plus, mas é tipo o Christian Fix da Makeup Forever. Só que hoje eu vou usar o Duraline. O Duraline é um negócio que dá englote, que você molha o pincel e daí a sombra ela vai ficar meio cremosa e vai grudar no olho. A sombra da Rihanna não dá pra ser usada de outro jeito porque não fica bom mesmo. Ela cai muito aqui, esfarela muito. E como as sombras elas são muito mais brilho do que cor,
cor. O ideal é que você use com o pincel molhado mesmo, que vai dar mais certo. O problema dessa paleta é que as cores são muito bonitas, mas as cores elas não combinam muito pra você fazer uma maquiagem assim discreta. O que eu quero usar, por exemplo, é essa cor aqui. Olha que cor bonita. Mas qual que eu vou usar essa? Tipo... Acho que eu vou usar com esse branco aqui, o azul. Vai ficar um negócio meio Picasso assim, mas vai dar certo. Então o que eu vou fazer? O Duraline você pinga duas gotinhas num recipiente, né? No caso não tem um recipiente, eu vou pingar onde? Na mão mesmo. E daí o que as maquiadoras da Inglot aconselham é você molha o pincel, passa ele no olho. Eu vou passar aqui onde eu vou passar a sombra mais clara. Vem com o pincel, com o outro lado que tava seco e deposita a sombra aqui. Ai meu Deus, ai meu Deus. Eu errei. Essa era a sombra mais escura. Agora vai ficar uma maquiagem que não vai combinar mesmo. Bom, minha vida, né? É usar a sombra tudo errada. Essa era a cor que eu ia botar no meio e eu ia botar um branco aqui. Mas olha, mesmo com Duraline, a sombra assim, ela não... Não fez o trabalho que eu esperava que ela fizesse, não. Ela ficou muito bonita no swatch, na mão, ó. Muito brilhosa. Mas talvez ela só não combine com Duraline, mas assim, não... Olha lá, agora ficou menos pior, mas tá tudo caído aqui embaixo. O que é um severo problema, né? Pra você que vai se maquiar e não vai viver em função dessa paleta. Tem varreu gritos aqui, ele ainda está tudo aqui. Então, não funcionou muito bem. Não sei. Talvez essa paleta seja ruim mesmo, como todo mundo da internet falou. E eu falei, ai, cara, não tem como uma paleta da Rihanna de Natal ser ruim, né? Vou comprar? Não, Karen, acredite nas resenhas. Desse lado ficou melhor, talvez eu esteja aprendendo a usar ela. Ou talvez a primeira camada esteja ruim, a Luca. Primeira camada da sombra, sabe? É assim, não é uma paleta ruim. Não sei, eu esperava mais. Bem que a vida ela diz pra gente, crie com qualquer coisa, mas não crie expectativas. Eu tinha expectativas pra essa paleta. Eu tô usando uma outra cor agora, e agora eu tô tentando o pincel sem passar mais Duraline, pra ver se melhora um pouco a sombra. Mas eu acho que é a textura da sombra ainda que ela não tá 100%. Ela é tipo meio aquelas paletas 3D, sabe? Que você compra baratinho. Talvez a paleta 3D seja melhor. Ah, louca, não, ó. Não é que a paleta seja ruim, não. Esse não é a minha textura de sombra que eu prefiro, porque eu acho que ela faz muita sujeira. Cara, a luz tá péssima, né? Ai, gente, o que eu achei dessa paleta? É uma bosta. Mas uma bosta. Uma bosta, igual esse sol. É toda vez que o sol some, eu falo, eu vou gravar. Daí o sol vem e olha o que acontece. Cara, o que eu achei? A paleta é bonita e tal? É, olha, fiz um olho ok, né? Mas sim. Gostei muito não, vou ser sincera. Eu achei que fez muita sujeira. Olha a sujeira que esse negócio fez. Olha aqui. Pincel molhado ou pincel seco vai fazer a mesma sujeira. Se é pra fazer sujeira assim, eu acho que eu uso um pigmento solto e deu, sabe? E o brilho é bonito, mas também não é nada que eu nunca tive na vida. E faria com várias outras sombras de várias outras marcas, a mesma coisa. E assim, achei uma bela de uma bosta. Primeiro assim, não dá pra você fazer uma maquiagem só usando essa paleta. Porque como é que você vai esfumar essas cores com essas cores? A não ser que você seja uma pessoa que realmente brilha muito mesmo. Então você tem que usar outras cores mate pra ornar com essa. Com esses tons da paleta. Então, pra começar, ela já não é o suficiente. Se você for levar ela numa viagem, você não leva só ela. Tem alguns tons bonitos? Tem. Mas também tem muitos tons que eu não me vejo usando jamais. Tipo, esse aqui. Até esse. Não, esse aqui, ó. Eu não me vejo usando muito. Não sei. Eu achei que talvez a escolha de tom pudesse combinar mais e ter sombras que conversassem mais entre si. Pra facilitar, né, a nossa vida. E eu também achei que essa... A qualidade da sombra, não sei. Ela não ficou boa seca. Ela não ficou boa molhada. Eu tentei um monte de coisa e a sombra só não ficou bonita. Tipo, parece a sombra 3D daquela paleta barata. Talvez a sombra 3D seja mais um pouco bonita do que essa aqui. Eu vou finalizar esse olho com a dupla infalível que saiba qualquer maquiagem cagada. Com lápis preto, mas o lápis preto não pega em cima desse negócio de jeito nenhum. Tudo bem, pigmento, não pega muito bem mesmo. Só que eu não trouxe delineador, então sei lá o que eu vou fazer aqui pra salvar essa... Rihanna. Enfim, eu vou tentar fazer um delineador de algum jeito aqui e vou pôr cílios postiços que aí vai ficar bom. E aí a gente lida com isso aqui. Nem sei como a gente vai lidar com isso daqui. Então, eu tava achando uma maquiagem uma bosta. Eu tava olhando a paleta e falando, ah, essa bosta de paleta, desperdício de dinheiro, Rihanna, você não é mais minha musa. Mas aí eu botei o cílio postiço, assim, com uma cola que nem tá tão boa assim. E até que ficou bom, ó. Tipo, ó, não... Tá assim, aceitável, né? Não foi a pior maquiagem que eu fiz esse ano ainda, mas podia ser, mas assim... Vem o sol, lá vem o sol... Enfim...
Eu tô tentando me esconder do sol, mas ele é mais poderoso que eu. Socorro. Enfim, não ficou tão ruim de tudo, não. A paleta, assim, não é uma coisa que eu recomendaria, falaria, comprem de Natal, não. Eu acho que talvez seu dinheiro fosse melhor investido ou nessa paleta de 3D da, sei lá, de uma marca baratinha, ou em pigmentos soltos de outras marcas, porque, na minha opinião, assim, eu trabalhei com essa paleta uma vez, né? Então, não posso dar uma opinião extensa. Mas o que eu achei é que ela é mais difícil de trabalhar que pigmento solto, porque o pigmento solto você consegue medir melhor no pincel pra não acontecer isso aqui. E agora a gente vai tentar tirar isso daqui da nossa cara. Da nossa, né? Minha e sua cara. Vamos lá. Caiu muita coisa. E olha que eu tive cuidadinho. Então, qual que é o ideal de você fazer? Pegar um pincel limpo e varrer. Mas é claro que não vai sair, né? Então, não saiu nada. Continua tudo aqui. Então, quando você já fez a sua pele, você vai ter que passar a base por cima. Que não é tão recomendado assim, vai ficar uma bosta. Mas não tem o que fazer, cara. Não sai. A gente pode também tentar um lencinho. Você também pode tentar uma fita adesiva, um durex, e tirando assim, mas... não tá saindo nada, tipo, tá completamente grudado na minha pele, a base sai e o pigmento não. Então eu vou passar uma base aqui por cima pra... não sei nem onde estão os negócios. Tipo assim, a base... eu fui burra, eu nunca lembro de fazer a pele depois da coisa. Passar a base em cima, ó, com batidinha, sem esfregar, resolve um pouco. Mas não deixa a melhor das maquiagens não, tá? A maquiagem fica cagada, mas a gente vai fazer isso porque a minha cara já tá inteira cagada, não é? Que é mais um pedaço cagado pra quem já tá... enfim, é aquela coisa. E o pior é que eu já tinha até passado o blush e tudo mais. Então, né, vai ficar uma bosta. Vamos ver aqui. Deu uma iluminada, né? Ah, ficou bom. Tá vendo que cobriu mais ou menos o que caiu? O ideal era eu ter feito a pele depois mesmo. Também ter feito aqui aquele baking enchido de pó aqui, que aí quando caísse os fallout ali, ia ficar tudo no pó, depois a gente ia varrer, ia ficar mara. Mas eu fui o quê? Burra! Nunca penso no problema antes dele acontecer. Na verdade, eu me achei muito esperta. Eu falei assim, todo mundo da internet se ferrou com essa paleta, porque não molhou o pincel. Daí eu pensei, eu vou molhar o meu pincel. E daí deu tudo errado mesmo assim. Então, né, eu não sou mais esperta que as pessoas da internet. Ela lançou também o quê? Glosses. Eu consegui comprar duas cores, que eram as que tinham em estoque, mas o nome tá tão pequeno que eu preciso de uma lupa pra ler. Platonic Relationship e Gal on the Moon. Platonic Relationship é esse aqui. Eu vou passar sem estar com nada por baixo, porque eu acho que se eu passar em cima de batom vai mudar muito a cor. Mas de qualquer forma eu vou colocar os swatches na tela pra vocês verem aí. Mas eles são batons também cheios de glitter. Uau, eu achei que era um glossinho. Não, mano. Eu achei que era um gloss e é um batom líquido, super pigmentado. É o Platonic Relationship. Eu tenho que dizer que a paleta de sombra dela não é a minha preferida, mas os batons, olha isso, gente, é muito lindo. Dá um brilho assim maravilhoso. Esse aqui, ele é um rosa com brilho... tô dando sombra, né? Tem que ficar ou no sol ou na sombra. É o vídeo mais difícil da minha vida. O Platonic Relationship, ele é um rosa com os brilhos azuis e roxos. Ele é muito, muito bonito. Gostei muito, gente. Isso aqui vai pra minha, sei lá, lista de topíssimos. E agora eu vou colocar o Go on the Moon. Vamos ver se ele é lindo também. Aí já me sinto chateada de ter tirado o batom. Não sinto chateada também. E esse daqui é o Go on the Moon. Ele também é muito bonito. O rosa é muito mais cheguei do que esse aqui. Esse aqui é mais, tipo... não, não é mais discreto. É menos cheguei. Porque ele não é nada discreto com esse brilho também. Mas ele é muito bonito, ó. Então, são esses. Agora vamos testar o próximo, que é aquele lançamento Uncensored. Que é esse aqui. E ele é tipo uma tinta vermelhona que desses batons mate que nunca vai sair da sua vida. Achei muito louco a ousadia da Rihanna lançar uma cor só. Mas só tem essa. Se eu não me engano. Se eu me engano, tem mais cores. Mas se eu não me engano, tem só essa. Esse aplicador, ele tem um... formato diferente, o pessoal elogiou muito o jeito de aplicar com esse aplicador. Muito engraçado, olha aqui. Uhul! Realmente o aplicador é muito bom, dá muita precisão. Agora esse batom, mano, que batom bonito, Rihanna. Olha aqui que boquinha de Rihanna que fiquei. Assim, tudo bem que você já deve ter 77 batons na sua gaveta com essa cor, mas esse aqui é o batom da Rihanna. Então, né? Eu amei, amei, amei. Esse batom vai também entrar pra minha caixinha. Rihanna, vamos parar de fazer sombra e fazer só batom. Bom, então é isso, gente. Agora eu vou parar de brigar com o sol, porque ele quer... toda vez que eu ligo a câmera, ele aparece, aí eu paro, espero ele ir embora, e daí ele some. Desculpa pela iluminação mais ou menos, que acabou aí no vídeo. Eu tô brigando aqui com o sol, vou ter que arrumar uma solução melhor. Ou então gravar em dias mais nublados, porque tava nublado todos os dias até hoje. Aí hoje eu falei, vou gravar, né? Preciso gravar. E aí o sol resolveu me sacanear, mas...
Tá tudo bem, né? E então é isso que eu achei. Esses produtos aqui, ó, são muito, muito legais. Valem muito a pena. Eu acho que esse aqui é o meu preferido. Que esse batom, olha isso, gente. É um batom muito bonito, muito Rihanna. Ficou muito, muito bonito. Tô apaixonada. Os gloss eu também gostei, mas eles são um pouquinho mais fora da caixinha, né? Você tem que ter um certo poderão para usar, né? Aquele monte de grit na boca. E eu gostei muito também da base. Da base e do primer, achei eles maravilhosos, lindos. Gostei do jeito que ficou na pele. Acho que a base, talvez eu tenha aplicado um pouco demais de produto, mas eu sempre faço isso, aplico tudo errado, né? Então a gente já sabe as merdas que eu faço. Agora a paleta, infelizmente, pra mim foi um fail. Eu acho que tem produtos muito melhores, muito mais legais. E enfim, não gostei mesmo. Até assim, a maquiagem não ficou feia no final, mas eu achei que... não sei, eu poderia ter usado qualquer outro produto que tivesse glitter e teria ficado melhor. Bom, é isso que eu achei. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever no canal e dar um gostei, joinha, compartilhar esse vídeo. Infelizmente, a linha da Rihanna não vende ainda no Brasil, mas você pode encomendar com várias lojinhas que trazem. Ou então, quando alguma amiga estiver indo viajar, você pede pra ela, compra na Sephora.com e aí pede pra ela. E é isso. Então, espero que vocês tenham gostado. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Beijo e até a próxima.